secana chaba aqui, o chinchuna, o chuqui na o chinchuna, o chupabu no comidiquim, no tatumaquim e caia na agora na chaba aqui. Pistera terço no comunimuca caia tipo e chancão no caixão agora na abe nimbrão o chum. Atuninca maquim, atudi cacê, tal chum. Matou subirá, me macho no Nicacão. Então, agradecer o dia de hoje, o nosso pai superior, o nosso professor. Vou fazer um pouco de cantoria aqui, mostrando música do Daime, Runimuká, Caiatibu, para que chama todas as forças quando a gente toma o nosso Daime. Tem vários tipos de Daime, que é o do Xamã, do Bacá, do Xanã, também do Bacá. Então desses 4 tipos de daime que quando a gente toma, a gente tem uma miração diferente. Então a gente canta chamando a força da miração do daime que a gente tomou, que bebeu, do preparo. Então, vou chamar o espírito do daime, que ela vem, quando você bebe ela vem clareando uma luz, chamando as forças da floresta junto com a imagem que a gente desenhou, que a fala da terra, né? Que a gente como é que se conecta o espírito do indígena com o espírito da medicina, do daime. A gente conversa, a gente ouve ela, a gente respeita esses espíritos. Chama Runi Punakei, Kirema, Puka Makati, Niranana, ne. Ne. Chão Runi Punakei, Kirema, Puka Makati, Niranana, ne. Chane Runi Punakei, Kirema, Puka Makati, Niranana, ne. Baka Runi Punakei, Kirema, Puka Makati, Niranana, ne. Passa Runi Punakei, Kirema, Puka Makati, Niranana, ne. Auge. Então, a música que eu cantei significa esse desenho apresentando a música do o cipó da arara, daime, o daime, né? Esse aqui é o pássaro encantado que chama Xanã, música e o cipó do Xanã. Esse aqui é a música e o daime do Bacá, que é o peixe. Esse aqui é do Baçá, que é o macaco, né? Tudo isso tem a miração dela e a música cantando.